Fala, meus jovens, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje nós vamos aprender a tocar essa música do Boku no Hero, The Day. Se você gosta de anime, se você gosta dessa música, hoje eu vou ensinar você a tocar passo a passo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Dessa forma, você não vai perder outras músicas, outros tutoriais que eu venho trazendo aqui para vocês. Dito isso, vamos seguindo para o vídeo. Essa música está em Ré maior e nós iremos usar corda Mi e corda Lá. Então, na corda Mi nós temos essa forma, vamos usar o quarto dedo, tá? Corda Mi, corda Lá e a corda Ré, é dessa forma aqui. Vamos ver, no início nós temos agora uma introdução. Duas notas Si, Ré, Si, Ré, Si, Ré, Si, um Dó natural. Dó natural tá coladinho aqui com o primeiro dedo. Dó. E essa foi a pequena intro. Vamos fazer agora um pouco mais a tempo essa intro. Parte A começando para cima. Dó sustenido. Dó. Si. Si. Fá. Ré. Mi. Mi. Mi, Sol, Fá, Fá, Si, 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 Fá, Ré, Ré, Mi, Mi, Sol, Fá. Isso aí, vamos fazer agora a parte A mais rápido. Agora vou seguir para a parte B. Parte B começando para cima. Lá, Sol, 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 Si, Ré, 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 Mi, Ré, Dó, natural. Esse Dó foi um Dó natural. Si, Lá, Sol, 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 Si, Ré, Si, Fá, Fá, Mi e o Si quarto dedo. Vou fazer a parte B agora mais rápido. Certo, agora vamos ter o interlúdio, que é uma partezinha do meio que não é melodia, é instrumental. Dó, Ré, Dó, Lá, Mi, Fá, Sol, Fá, Ré longo. Dó, Ré, Dó, Lá, Mi, Fá, Sol, Fá, Ré, foi o terceiro dedo na corda Lá, tá? Vou fazer esse interlúdio mais rápido. Agora nós vamos fazer a parte C, Lá, para cima. Vou fazer uma sequência de quatro notas iguais, Ré, uma nota Ré que é um pouco mais longa, duas notas Ré curtas, Ré, Dó, retomo o arco, vou fazer para baixo, novamente Ré longo, um pouquinho mais longo, e depois seis notas Ré. Mi, Dó, Dó, Si, Lá, Ré, seis notas Ré, Ré, Dó, Mi, Mi,
Ré, Si e um Fá. Vou fazer mais rápido agora essa parte C. Ok, agora vou fazer a parte D. Nós temos então Ré, três notas Ré, que são mais curtas, uma mais longa. Duas notas Ré curtas, uma mais longa, Dó. Seguindo o Fá, segundo dedo na corda Ré. Agora, oito notas Ré curtas, são todas iguais. Mi, Dó, Si, Lá. Ré para cima. Mesma coisa, oito notas Ré. Ré, Dó, Mi, Ré, Dó, Si, Fá. Agora eu vou fazer a letra D mais rápido. Agora nós temos a letra E. Então nós tocamos um Fá, Ré e um Dó. Duas notas Dó. Ré, Dó, Si, Si. Retiro o arco e faço mais uma vez, ó. Fá, Ré, Dó. Dó, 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 Ré, Dó, Mi, Ré, Dó. Agora Fá, Fá, Mi, Ré, Dó. Eu vou fazer essa parte E mais rápido. É um instrumental, não é melodia aí. E o que acontece? Nós vamos ter a parte A novamente, nós vamos ter a parte B2. A parte B2 nós só iremos cortar algumas notas do B1, então é praticamente o B mesmo. Temos a parte A novamente e temos a parte B novamente. E aí no final nós temos um fim, que é um instrumental. Vou fazer com vocês, ó. Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Lá, Sol, Sol. Agora eu vou fazer mais rápido esse finalzinho. Essa música, ela é comprida. Se você quer tocar bem, você precisa ver cada parte separado, estudar bem devagar, não tenha medo de ficar repetindo e repetindo até o seu dedo saber onde deve cair. Se você quer a partitura dessa música, aqui embaixo vai ter o link que vai te direcionar para a partitura e assim ficar mais fácil de você e estudar essa música. Esse vídeo te ajudou de alguma forma? Então, pessoal, já deixa o seu like, comenta aqui se você queria muito. Eu sei que alguns de vocês aqui no YouTube já me pediram essa música. Então já comenta aqui embaixo se te ajudou, se você gostou desse tutorial. Aqui também está aparecendo o meu Instagram. Se você
não me segue lá, já aproveita, corre lá que tem várias dicas rápidas que eu já deixei disponível lá no meu Instagram. E também, caso você queira fazer uma aula comigo, manda um direct e a gente conversa aí a melhor forma de ajudar você a tocar bem o violino. Dito isso, pessoal, mais uma vez, muito grato por vocês terem assistido até agora e até o próximo vídeo.